Bora pra cima, meu povo. O Hexa não veio dessa vez, mas vamos seguir em frente. Já falei um pouco aí sobre o que eu senti com a derrota do Brasil no vídeo que saiu mais cedo. Então, se você quiser saber um pouco, eu não vou falar de novo. Foi triste. Isso eu posso adiantar. Foi triste. Fiquei muito mal com a derrota do Brasil. Mas vamos seguir em frente. Mas caso você queira ver, vai lá no canal ou vai no card aqui e assista o vídeo ali no comecinho. Eu falo um pouco do jogo do Brasil e Croácia. Vídeo passado. Mano, minha ideia nesse draft cabuloso é pegar as cartinhas novas que a EA lançou da Copa do Mundo. Tem novas cartinhas que são talentos da Copa do Mundo, tá? Alguns jogadores aí novos que estão jogando bem e outros jogadores interessantes. Vamos ver se a gente consegue. Ó, pra começar já temos um Icon, então toma. Vem Icon pro time, tá? Inclusive tem a cartinha do Rodrigo, bem legal, manos. Não foi aqui o esquema, né? Não foi. Tem até o Sterling, todo mundo aqui, ó, eliminado. Todo mundo eliminado da Copa do Mundo. Todo mundo. Eu vou dar uma chance pro Sterling, por incrível que pareça. Vou botar o Sterling no time. Vamos ver, né, como é que tá esse draft. Faz alguns dias que eu não gravo por conta da derrota do Brasil, mas vamos ver se o draft está bom. Anthony ali na ponta direita. Já vai deixando o like e se inscreva no canal também, rapaziada. Olha o cara que tá jogando muito, hein, gente? Enzo Fernandes. Vou até botar um homem aqui. Tá jogando muita bola na Copa do Mundo. Esse cara não vai ficar muito tempo no Benfica, não. Temos o Rabiot, essa cartinha legal, tá? Histórias da Copa do Mundo. Inclusive, o outro tá jogando bem a Copa. Olha o safado que jogou muito contra o Brasil, ó. Ah, Modric, jogou muita bola, joga muita bola. Então, vamos pegar o Gulitão, porque é Icon, né? Ainda não apareceu as cartinhas novas. Será que vão aparecer? Por enquanto, não. E aqui foi triste, aqui foi ruim pegar o Rodrigues. Inclusive, gente, já que o Brasil caiu fora, pra quem vocês estão torcendo nessa reta final de Copa do Mundo? Eu estou torcendo para Marrocos. Seria incrível, tá? Marrocos está jogando futebol de muita raça, muita vontade. Os caras, mano, vão em todas as divididas. Eles não perdem. Eles estão em tudo quanto é canto do campo. Corre muito. Parece que os caras estão, mano, alucinados. Então, eu estou torcendo muito para Marrocos. Seria legal também porque eles não têm título, né? Seria o primeiro país africano a ganhar a Copa do Mundo. Isso é bem legal também. Vou botar o Córdoba aqui. Agora, não queria a França. Argentina, não queria. Gosto muito do Messi, mas é Argentina. Pensando aqui, manos. Croácia. Seria legal porque não tem título, mas ganhou do Brasil. Também não queria que a Croácia ganhasse. Então, assim, tem que ser o Marrocos, gente. Vai ser difícil. A França, mano. Putz, se eles ganhar de novo, tá ligado? De novo. A França vai encostando no Brasil devagarinho. Não rola. Ó, tem Montiel aqui. Vai ser ele, hein? Tem o Walker também, cara. Acho que foi de Walker, na verdade. Por enquanto não tem as cartinhas que eu falei. Não apareceu nenhuma. Talentos da Copa do Mundo. Opa, tem o Ricampier aqui, ó. Uma Copa do Mundo. Cartinha bem legal, tá? E tem o Jordi Alba. Tem também aqui o Capdevila. Isso é interessante pra botar esse homem aqui. E no gol, quem vem? Vamos ver o que Doni vai mandar. Interessante. Mas vou botar o De Gea. Eu não confio muito nesse campo, não. Não confio muito. O time no geral tá legal. Não tá ruim, não. Mas eu quero as cartinhas novas. Botar o Chelsea, o Dudu que não bota no time. Eu prometi pra mim mesmo que eu nunca mais escolho o Dudu. Que uma vez escolhi ele, frangou tanto, mano. Frangou tanto que eu nunca mais escolho ele. Ó, vou botar o Trippier aqui. Cara, não é possível que não vão aparecer essas novas cartinhas. Ô, louco. Ai, tá aqui. Essa daqui, ó. Novos talentos da Copa do Mundo, mano. Apareceu um Hakimi. Pô, e essa do Dani Alves também tá incrível, velho. Mas aí não dá, né? Não vai dar pra competir aqui, não. Vamos botar o Hakimi, tá? Porque essas cartinhas são novas mesmo. Então bota o Hakimi aí. Vamos ver se aparece mais. Já deu uma empolgadinha aqui, ó. Paquetá. Vou botar o Paquetá no time. Banco de reserva já mostrando aqui sua eficiência. Tem o Bruno Guimarães, tem o Verratti, tem o Traoré. Eu vou escolher esse Traoré aqui. Tirar esse argentino aqui, ó. Pronto. Bora aí. Eu queria testar o Rodrigo. Nossa, tá vindo muito. Nossa senhora, mano. O Garrincha especial da Copa do Mundo. Esse eu não tinha tirado. O Garrincha normal eu já tinha tirado. Mas o especial da Copa do Mundo não tinha tirado ainda não, hein. Cara, se bem que precisava de um... vai ter que ser o Garrincha. 93, né? Anthony vai pegar um banco. Aí, Anthony, segura a onda aí. Tá de boas. Qualquer coisa a gente encaixa o Anthony na esquerda. Agora a gente tem o Haalandinho. Tem o Dybala, que até o momento não jogou a Copa do Mundo. Esse aqui jogou bola. Esse holandês aqui é brabo, Gakpo. Tem um zagueiro aqui, ó, mas... pô, se bem que ele seria interessante pra minha zaga, eu acho, velho. Olhando agora, hein? Botaria no lugar do Fofana. Apesar que eu gosto do Fofana, eu vou pegar o holandês. Deixa o holandês aqui. Aqui temos o Dembélé, que também joga bem. Né? Tem o Gnabry, vamos botar o Dembélé. Mas precisava realmente de mais uma cartinha, vai. Só mais uma, Donier.
Só mais uma daquelas especiais novas aí, novos talentos da Copa do Mundo. Vai, botei o Dybala pro time. Faltam 3, gente. É agora. Não, agora não. Vem aqui esse maluco. Faltam 2. Vai deixando o like. Ó, Croata não rola. Não rola, esquece. Tá? Pior que ele é o melhor aqui. Me ajuda. É, eu vou pegar o Croata. Não vou pegar. Deixa o Croata fora. Não vai entrar Croata aqui não. Esquece. Aqui pra fechar, temos o Diaby. Então não apareceu nenhuma outra cartinha, só apareceu uma. Legal. E a gente tem um Garrincha novo que eu não testei ainda, que é o Garrincha da Copa do Mundo. E o Crespo da Copa do Mundo também não testei. No geral, o time ficou legal. Essa é a verdade. Bom, vamos lá, hein? Deixa eu ver o treinador. Olha o Tevez, cara. Pô, o Tevez não me deu entrosamento, então deixa ele de fora. Esse francês aqui me deu um pontinho de entrosamento, a gente bota ele pro time. Temos aqui um resumão com Garrincha, Gullit e o famoso De Gea. Então tá aqui o time, tá? Vamos testar esse Garrincha, esse Hakimi aí, que eu tô louco pra ver como que eles vão sair no campo. Muito bem-vindo. Pior que faz tempo que eu não jogo FIFA, mano. Faz tempo. Desde quarta-feira, eu acho, tá? Porque depois que o Brasil acabou caindo fora, eu não gravei mais vídeo, mano. Fiquei triste. Espero uma grande partida, espero que a bola role. Aí, ó, boa bola. É o Enzo. Quando os times vêm para ficar só se defendendo. Espero não boa. Ver isso hoje. Aê, rapaz do céu, começando bem, hein? Que? Ah, não. Sauce box. Não. Não vai desistir, não. Sterling já fez o primeiro. Ele tá mexendo no time mesmo, ele vai vir nervoso para cima da gente. Bora. Eu confirmo, placar 1-0. O cara tá com Salah aqui, mano. Ixi, já deu um tapa na frente, ganhou fácil. Não, né, gente? Pô, pior que esse... Tá incomodando esse Salazinho aí, mano. Boa, vai, Gullitão. Pro Garrincha. Faz o gol, Crespo. Ah! 2. Que isso, mano? 2-0 no iniciozinho, maravilhoso início. Ah, o Crespo carecão, é isso? Tá sem face personalizada? Será o Crespo, é a minha impressão, ou ele tá carecão mesmo? Aqui o Hakimi, especial da Copa, vamos ver. Boa. Rapaz. Nossa, quase o Crespo fez mais um. A gente começou bem, mano. Começamos bem o jogo aqui. Deu ruim agora. Salah, por enquanto, é o jogador mais perigoso dele, mano. Boa, meu filho. Não. Vai, meu goleiro. Defendeu o goleiro. Boa saída do time. Ó, no meio. Ai. 3. Gullitão fez. Boa jogada de novo. Olha aqui, ó. 4. Não vai desistir, não é possível. A gente tá amassando, mano. Ele vai desistir, impossível. Ele desistiu. O início foi assustador, foi muito bom. O problema é pegar um outro, agora a segunda partida. Vai vir um cara nervosão, pode ter certeza. Vai vir um cara brabo, um cara bom. Meu nome é Gustavo Villani, tô aqui com o Caio Ribeiro pra comentar o jogo. O cara tá com time, ih, Forlan. Sempre quando tem esse Forlan, eu tomo um sacode. Vamos lá, gente. Ô, Sterlingzinho. O técnico não economiza, faz 2 alterações de uma vez só. Ó o Crespo. Tentou, né, Crespo? Valeu. Que passe foi esse? Deu certo. Não, devolvi. Ah, velho. Não, devolvi pra ele. Forlan, tá vendo? O presente que eu dei pra ele não tá no papel. Que presentaço de Natal, hein, Lucas? Mais um. Só porque eu gosto de dar presente de Natal, gente. Vai, faz o gol. Ah. Boa. Garrincha. Saiu com bola e tudo, mano. Ele corta o passe. Poxa, mano. Olha o meu meio campo perdendo a bola. Gullit. Gullitão perdendo a bola. Boa. Arbitragem aponta e indica mais 1 minuto de acréscimo. Boa, Garrincha. Lateral livre para avançar. Ele é bloqueado. Fechado o cruzamento. Crespo dominou a bola errada, mano. Vocês viram? Por enquanto, 1-0 para ele. Vamos ver se a gente consegue fazer um golzinho, né, gente? Árbitro, vamos para um golzinho. Tempo.
2. Acabou o sonho. Vai ficar difícil agora. Ele vem no passe, quebrou a gente. Faz o gol. Ah, catou. Bora, bora, capricha. Vai lá, no gulitão. Lá atrás. Boa, pegou uma. Boa. Faz o gol. Ai, perdemos, mano. Mais uma oportunidade aqui pra pelo menos fazer um golzinho. Boa bola. Vai, Jab. Eu não quero fazer gol, gente. Eu não quero fazer gol nesse jogo. Não é possível. Caramba, mano. Como é que eu perdi esse gol? Já vem mais um, gente. Que ele errou o cruzamento. Sorte em mim. Boa. Ah, não, Hakimi. Era pra botar na frente depois do drible, mano. Fez o corte e não botou na frente. Final de partida. O segundo jogo não deu pra gente, mano. Nossa, eu tô muito enferrujado do draft. Tenho jogado pouco. Apesar de ter gravado sempre pra você, tenho jogado pouco. E aí reflete no jogo, mano. Tô ferrujadaço, ferrujadaço. Comparando com outro FIFA mesmo, tô muito enferrujado. FIFA passado, né? O 22. Mas enfim, conseguimos uma cartinha ali do Hakimi, que foi da hora. Quero mais dessas cartinhas. E vamos ver se aí vai lançar mais cartinhas especiais da Copa do Mundo que tá chegando ao fim. Tamo junto e até mais.